Denis Borges não resistiu ao placar de 2 a 0 para o Piauí no jogo desse domingo. A fraca atuação da equipe rubro-negra custou o emprego do treinador, contratado em 14 de dezembro e demitido após três partidas à frente do time, com a vitória na estreia, um empate e agora a derrota. Desperdiçar seis pontos disputados em casa no campeonato pesou na decisão da diretoria do Flamengo. Nós amanhã às 9 horas, né, por volta das 9 horas lá no Jockey Club, vamos estar apresentando o um novo treinador. Não vamos declinar o nome agora, porque ainda estamos conversando com alguns outros treinadores, mas já temos mais ou menos um direcionamento. Então amanhã às 9 horas no Jockey Club a gente apresenta o um novo treinador.